Oxi! Não tá sendo! Ah, eu tô num bloquinho só? Não, pera. Não, não, pera, tem muita informação aqui pra entender. Calma, deixa eu tentar quebrar esse bloco primeiro. Eu acho que eu tô... Ai! No desafio? Tá, mas... O que eu faço? Eu só tenho que viver nisso? Eu fui puxar aqui do nada? É, eu tenho que dar um jeito de sair. O que tá acontecendo? É, não sei. Nossa, você é estiloso. Quem é você? Ah, meu nome é Pedro. Ah, seu nome tá. É Mika. Eu sou Mika. Ah, sim. Não. É, mas, não há dúvida mesmo. É que... É, você não sabe o que tá acontecendo? Não, tô em dúvida também. O que foi? Ah, muito estranho a gente no meio de um bloco. Muito? E por que? Mas e aí, Mika, será como que vai vir mais gente tá? pra cá? Ah, eu não sei, mas você tá como tá? Ah, eu tô bem. Ótimo. Uhum. Só que a gente tem que dar um jeito de sair o mais rápido possível desse lugar. Não quero ficar. É, sim, a gente tem que ficar. É, sair. É, calma. Sim. Calma, deixa eu pegar curtinho. Esse bloco. Ó, que isso? É que a gente tá com pouco espaço. É, tá bom, faz sentido. Então é meio complicado. Uhum. É. Bom, você faz alguma coisa, estuda? Por algum motivo eu acho seu rosto familiar, mas eu nunca tive. É, não, nunca tive, não. Estranho. É, muito estranho, coincidência, né? Coincidência, né? A gente parece aqui num bloco do nada. Pois é. A gente tem que dar um jeito de sair daqui. Eu acho que foi uma coisa maligna que trouxe a gente pra cá, porque não é possível. Ah, não, é até que legal, né? Tipo, aqui é calmo. Ah, não acho. Não tem nada de bom em ficar num bloquinho só. Imagina com uma pessoa desconhecida. Ah, mas você parece legal, eu sou legal. Ah, sim, você parece legal e tal, mas mesmo assim, eu quero ir embora, eu não quero ficar aqui, não. Eu já me apresentei, a gente não é mais desconhecido. É, mas não é assim que funciona, né? Ah, você falou que seu nome... Já. Nossa. Você falou que seu nome... Se for que seu nome é negócio, então é meio que, né, a gente quase. Ah, eu sei, mas mesmo assim, eu não quero ficar aqui junto com você. Não me leva mal e tal, eu quero ir pra casa. Ah! Eu vou jogar uma partida muito legal. Mas que tal a gente ficar aqui e a gente conversar o dia todo? Ah, não, vamos tentar voltar. Ah. Você quebrar? Eu preciso fazer uma picareta. É triste, eu usei os blocos. É, você usou tudo. Eu sei, você tem? Eu tenho picareta. Boa. Tá, é, mas quem que sabe a gente ficar aqui um tempo, assim, e a gente vai se conhecendo. É, pode ser. Tipo, não que a gente tenha escolha, né? Porque... Você quer sair? Ah, veio o baú. A gente é... É, mas... E se a gente ficar aqui? Tipo, ficar aqui por querer ficar? É legal. Não, calma. Credo, não. Ah, é só a gente ficar aqui quietinho. Não, a gente disse que não, eu quero ir embora. Meu Deus, cuidado. Como assim, embora? Eu quero ir embora, eu não quero ir fora desse lugar. Eu não vou ficar aqui num bloquinho. Mas por quê? Porque eu não quero, eu quero voltar pra minha vida, entendeu? Tudo bem? Tá. Diria que você tá fazendo uma cara bizarra. Não, tá. Mas eu tenho certeza que você também tem que voltar pra casa, né? Você deve ter alguma coisa pra fazer. Ah, não tem nada pra fazer em casa, não. Ah, eu tenho. Tava jogando muita coisa. Jogando o quê? E também eu tinha marcado de sair com um garoto hoje, então, assim... Sair com quem? É um garoto. Eu conheci há pouco tempo. Que garoto? Qual o nome dele? Por que você quer saber? A gente nem se conhece. Relaxa, você nem deve conhecer também. Mas a gente se conhece agora. Mas você nem deve saber quem que é. Relaxa. Mas a gente se conhece agora. Mas... Quem que é? O quê? Tá tudo bem? Não, se você não falar quem é esse garoto. É só um garoto da escola. Qual que é o nome? Não sei. Qual é o nome dele? Meu Deus. Ele... Meu Deus. Qual que é o nome dele? Gustavo. Posso conhecer ele? Não. Por que você faria isso? Tá tudo bem? Só pra conversar com ele. Não. Por quê? Não, Rafaquinha!
Você, seu povaquinho. Meu Deus, para com isso! Eu tô perguntando quem é Gustavo! Eu já falei, um garoto da minha sala, você tá maluco? E você gosta dele? A gente só ia sair. Você gosta dele? Eu não sei, calma, o que que você foi? Você gosta dele? Eu não sei, a gente mal se conhece direito também. Não, é porque a gente se conhece há muitos anos. Quê? Eu sou da mesma escola que você. Você? Aham. Tem certeza? Eu lembraria se eu visse uma pessoa... É que eu sou da outra turma, eu fico observando você assim. Da janela. Ah... Você fica me observando? Uhum. Que legal! É que eu sou muito apaixonada por você! Você é o quê? Muito apaixonada por você! Ah, que legal! É piada, né? Eu sabia, piada de escola, sabia? Não é piada, pegadinha. A gente... Ah, eu tô aqui por você. Ah, que legal. É, e eu queria um beijinho. Quê? Não. Um beijo. Não, credo, não! Não, olha, vamos focar em voltar pra casa. Você deve querer voltar pra casa, né? Não, eu fiz isso tudo. A gente tem coisa pra fazer hoje, então é melhor. Não, eu fiz isso tudo. Mas sim. Ué, você acha que você tá por aqui, por quê? Pera, foi você que fez eu vir pra cá? Foi. Por quê? Porque a gente pode ficar junto pra sempre e não ter nenhum Gustavo do seu lado. Entendeu. Me dá um segundo, tá? Eu vou. Não funciona. O que você faz aqui do nada? Não sei. Não sei. O que você tá fazendo? Não, eu fazendo alguma coisa, não tô fazendo nada. Relaxa. É uma boa forma de morrer também. Eu tô vivo. Ai, que triste. Que bom. Que bom. Mas que triste. Não, é que triste que foi destruída uma parte aqui, né? Ah, mas a gente constrói. Eu tô bastante bloco. Ah, que legal. Que bom. Você sabe como a gente vai embora? A gente não vai embora. A gente vai ficar junto pra sempre. Mas é que, tipo, pensa se a gente voltar pra vida real. Não, a gente vai ficar junto. A gente pode ficar junto na vida real. A gente vai ficar apaixonada, a gente vai ficar, ter uma casa, filhos, juntos. A gente pode ficar junto na vida real, né? Não, eu quero ficar aqui com um bloco sem nenhum polícia, atrapalhar, ninguém coisa. Atrapalhar. Ah. E a gente vai ficar aqui junto, a gente precisa de nada, a gente só precisa de um do outro. É, sim, claro. E a gente vai ficar junto pra sempre. Claro. Como é seu nome mesmo? Meu nome é Pedro. Como você esqueceu? Desculpa. Do Gustavo você lembra, né? Desculpa. Eu sou péssima com o nome, então... Eu também, a gente combina demais, gente. Olha, Paula, a gente pode tentar fazer... Pedro! O que eu falei? Você falou aí um nome estranho, quem é esse Paulo? Ninguém? Ai, meu Deus! Não é ninguém, eu não conheço, eu não sei quem é. Tem um Gustavo e um Paulo, quem é esse? Eu não conheço, eu não conheço, eu não conheço, eu não conheço ninguém, não conheço nenhuma pessoa. Tem certeza? Uhum. Tudo bem, então. Porque a gente vai ficar junto pra ser nosso casamento, vai ser aqui também. Tem senhor, adeus, vida cruel. Ai, eu não funciona, meu Deus. Ai, socorro. Ai, socorro, por favor, alguém me salva, vai que me ajuda. Me ajuda, por favor. Por que você tá olhando pra vaca? Eu não posso olhar pra vaca? Não. Por que não? Só pra mim. Ah, tá. Falou, pelo amor de Deus, a gente tá com um cara maluco aqui. Oi? Tava sentindo seu cheiro. Ah, tá. Que legal, né? Falou. Deixa eu conversar com meu irmão em paz. Falou. Você sabe que vai ser a coisa mais importante pra mim, né? Ó, então... Como você... é que é? O que foi? Me dê esse porco. Por quê? Por quê? Por quê? Agora. Não, calma. Por quê? Agora. Por que você tá falando isso? Me dá o porco. Eu não vou dar! Ele é meu irmão! Me dá o porco. Não! Me dá o porco. Não! Agora. Não! Agora. Não faz isso! Você não vai tomar ele de mim. Você não vai fazer isso. Me dá o porco. Não, não! Hã? Você. O quê? Me devolve! Me devolve o Balu! O porco vai ficar comigo.
Por quê? Não, não, ele Porque é meu. você falou que ele é mais importante. Você é mais importante. Não, você falou que ele é mais importante, eu ouvi. Não, é... Vovó, me devolve ele. Por que ele é tão importante assim pra você? Ele é meu irmão. Como assim? Ele é meu irmão, ele é meu irmão, tá bom? Ele não é seu irmão. Ele é sim. Não é seu irmão. Ele é sim. Não é. Ele é. Eu já disse que não e não é. Eu já disse que é. Eu sei a história dele, tá bom? Você tem que meio que trabalhar pra ele ficar junto nessa ilha. Olha. Pera. Se você me devolver o balão, eu namoro com você. Olha pro outro lado, então. Pro outro lado. Tá olhando? Pra cá? Pra onde? É, fica olhando pra lá. O que que tem? Eu tô com medo. O que que tá fazendo? O que que você tá fazendo? Calma, eu tô só preparando. Eu tô com medo! Por quê? Não sei, tá me deixando nervosa. Não fique nervosa, eu tô aqui. Nossa, que coisa legal. Legal, né? Ai, meu Deus. O que você tá fazendo? Calma, é que a gente tem que ficar junto pra sempre. Você quer o balão de volta? Sério? Aham. Uhum. Nossa. Agora você pode ficar com ele. Meu Deus. Você é um monstro. Quer? Como é que é? Como é que é? Eu fiz isso pela gente. Meu balão. Ele tava só atrapalhando. Ele não tava atrapalhando, ele literalmente não disse nada. Quer que eu jogue no Nevoide? Pra você. Não! Não mude muita coisa. Tadinho. Ai! Tadinho. Por que você fez isso? Tá bem você melhor. É louco. Maluco. Tá bem melhor. Maluco, maluco. Para de falar assim. Ai, meu Deus. O que foi? Ai, maluco. Eu vou te encontrar, Balu. Não consigo. Eu não consigo sair desse lugar. Ai, não. Você vai ficar junto pra sempre comigo. Eu não vou, eu não quero. Não vai quero. Ficar junto pra sempre. Tá. Ai, meu Deus, alguém me ajuda. Que foi? A gente tá junto. Esse é o problema! Ai, socorro! Como é que é o problema? Como assim é o problema? A gente não tem uma casa. Esse é o problema. Ah, isso mesmo, isso mesmo. Eu vou chorar.